cuida, galera. Isso aqui é chique na pegada, né? Solta, meu filho. Solta. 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 Hoje, dia 31. Solta. Dia 31 de outubro de 2021. Isso aqui é a minha menina que tá aqui mais eu, ó. Isso aqui é chique, hein? O 11º. Eu estou filmando. E o mais bonito é isso, ó. A natureza, ó. Cuida. Isso aqui vai pra Julim, Tuiuca. Vai pra Adriano. Lá do, a galera lá do grupo Campear com Consciência. Vai também pra Zé do Caio, Marzinho. Meu amigo Pedro. Pra toda a galera lá do grupo Amigos Criadores. Lá pra galera do grupo Gustavo Queiro. Vai pra Sabiá. Vai pra Fabiano, dono do Cocris Imperador. Vai pra Jairo. Vai pro rapaz do gás, que é lá do Rio Grande do Norte. Cuida, meu amigo Iton Castro. Isso aí vai pra você. O 11º de Chico, hoje, domingão. Cuida, Adriano, lá de Sertânia. Esse aqui é diferenciado, menino. Agora do mato tem uma coisa, não tem